Quando eu comecei a viajar, meu marido maravilhoso pode viajar porque eu cuido das crianças e ficava cuidando das crianças. E eu viajava, fui por toda parte, para ver novos currículos, para ver interdisciplinaridade, para ver outras teorias. E aí, quando cheguei em Genebra, me encantei. Quem é que estava em Genebra? Piaget. Dessa caminhada toda lá, desde 80, não sei quanto, assim, qual que é a coisa que te mais marcou nesse trabalho com tecnologia? Tanta coisa marcou. Eu tenho trabalhado desde o início do projeto UCA e antes, né, no Educom, eu tenho trabalhado como se eu estivesse numa grande aventura. Cada tese que eu oriento, os meus alunos são especialistas, né? Então, eu oriento uma tese de um professor de física, de um professor de arquitetura, de uma professora de psicologia, de uma de matemática. Parece que eu estou entrando numa coisa em transformação, porque aprendo, aprendo, aprendo. E aí, então, já sei bastante de Piaget. A minha aluna chega lá com um problemão, eu tenho que ir com ela para os livros de Piaget. O leque Aí começa foi leque, quando? com o uso do computador. Ah, então começa. E aí foi 81, então. Leque é É, 81. com aquele computador que foi feito para nós. É. Porque tu não estavas aqui, entende? Quando tu voltaste, a gente começou mais intensamente as trocas com o NIED. Porque aí a gente fazia reunião no NIED, fazia aqui vocês vinham, mas fazia lá nós íamos. E começou muita troca entre os pesquisadores também. O NIED, porque a gente tinha A a Heloísa Heloísa, que que fez a. ela introduziu a linguagem logo para os alunos da graduação. Então a gente sempre tinha muita troca, depois também a robótica. A gente ia lá e aprendia muita coisa sempre. O meu projeto com o CNPq é aprendizagem pela investigação. E aí a primeira pergunta que a gente fez para o professor, que era, que ele achava que era pesquisa, que ele achava que era investigação, e ele respondeu lá tal, e a gente perguntou assim, você consegue fazer essa mesma coisa, né, perguntando para o teu aluno? Não, nosso aluno não vai saber nada disso, eles não têm ideia do que é pesquisa. Não, mas vai lá e pergunta para eles o que que eles estão. A gente obteve respostas que você não acredita. Na criancinha pequenininha falava, pesquisa é o que a minha mãe faz quando ela vai lá no supermercado, ela faz pesquisa. Então, assim, a escola, eu acho que ela perdeu essa sensibilidade, né, do que é uma criança, do que eles são capazes de fazer. E o mundo que eles estão vivendo? E eles não fazem perguntas, não questionam nada, aquilo ali é tudo, sabe, recebe aquilo como dado e não tem diálogo. Se a gente tivesse que perguntar alguma coisa, né, perguntar para esse professor, preste um pouco de atenção naquilo que você está vendo, né? Esse computador está revelando assim uma quantidade de informação que é inacreditável sobre essa pessoa. Olha para isso, eles não têm paciência para olhar para aquilo, não veem nada. A gente, como professor, chega e a gente começa a explicar, eles começam a ficar atentos e a gente acredita que se explicar eles vão entender. Né? Agora, por exemplo, fazer palestra. Eles convidam a gente para fazer uma palestra. Como é que eu vou comunicar alguma coisa só falando, se eles não sabem nada? Então eu pego um PowerPoint e levo o PowerPoint. Eles fico prestando atenção e eu fico explicando, acreditando que se eu estou explicando bem, que eu estou mostrando no PowerPoint as relações, que eles vão entender. E o que eu estou fazendo? Estou repetindo o modelo da educação analógica. Então, um mês depois eu encontro. Ai, professora, adorei a sua palestra. E quem foi mesmo que a gente falou? Ah, não me lembro. Eu lembro que eu estava lá e estava adorando, né? Eu Estava estava mesmerado com a adorando. tua conversa. É, então, eu disse, não, não vou fazer mais palestras. Aí o que que eu faço? Levo objetos para fazer experimentos, né? Eu levo lá um material
concreto qualquer, uma bicicleta, né? E peço para eles fazerem experiências. Doutora Léa, e qual é o interesse em trabalhar com crianças da periferia? O que lhe fez ter esse olhar para esses alunos, essas crianças? Uma longa caminhada de prática e, sobretudo, que a universidade, quando forma o professor no curso de licenciatura, ela não dá oportunidade para o professor estudar profundamente, o aluno da universidade, estudar como é que a criança aprende quando ela tem todas as deficiências de alimentação, de desenvolvimento afetivo, de sustentação de uma organização familiar. E eu cheguei na universidade e disse assim, eu vou levar os meus alunos lá para as vilas de Porto Alegre. A coordenadora me chamou de jeito nenhum, tu vai sair com essas moças aqui da universidade para levar para esses ambientes perigosíssimos? Sim, não é uma universidade pública, não está preparando professores para a escola pública, então eles têm que fazer estudo da realidade onde eles vão trabalhar. E elas não me deixaram levar. Então o que, que eu fazia? Convidava os professores da escola da prefeitura para trazer as crianças na faculdade de educação. O Marcos, né? Quando ele dá quantas aulas por semana no curso de licenciatura? Atualmente umas 18, 15, 18. Umas 15, 18 aulas, que não tem que dar 12, né? 8. 8, porque tem que dar as outras mestrado. Então, ele dá aula para os alunos, mas o que ele inclui no curso que ele dá? Ele vai para uma escola, os alunos dele estão lá nos computadores da escola, trabalhando com os alunos da escola, os alunos de graduação. Em vez de chegar na aula e dar uma aula e PowerPoint, ou seja o que for, mandar ler e discutir, todo o trabalho de preparar o aluno que vai ser um professor de matemática da graduação é dentro de escolas. Então a gente tentou sempre o contato com a periferia. Por quê? O que é que diz o Paulo Freire? Paulo Freire estava lá estudando com o Piaget quando eu visitei. Então ele dizia isso. Tu tem que trabalhar com a realidade, com o contexto. E não é botar 30 alunos numa aula e trabalhar como se fosse 30 pessoas que não tinham nem... Epistêmicas, a palavra. E até esses projetos que a gente desenvolvia focavam bem essa parte, né? É. Nós trabalhávamos as questões que incomodavam a comunidade, que eles não achavam solução. Nós trabalhávamos a questão também dos problemas de aprendizagem da escola, né? De que forma nós poderemos, a partir do desenvolvimento de projetos, auxiliar a aprendizagem do aluno. Então, eu tinha o laboratório de informática à disposição, depois que a professora Léa, por intermédio do MEC, conseguiu informatizar a escola. E ela colocava bolsistas que nos davam um aporte muito importante. Acho que o que a gente estava falando antes, né, de questionando professores que trabalham com uma teoria, mas praticam a partir de outra, eu acho que a Léa é um exemplo de integridade disso. Ah, é? Pensei que você disse que eu digo? A Léa é exemplo. Fala uma coisa e pratica outra. E eu gostaria de fazer um pedido para a Léa. Se ela pudesse ter a escola que ela imagina, como é que seria essa escola? Ele me perguntou assim, você conhece a Escola da Ponte? Era ela? A Escola da Ponte? Não, melhor que a Escola da Ponte. Essa escola seria a escola da Marinês. Porque a Marinês, todos os experimentos que pode fazer em biologia, estuda a natureza dos animais. A Marinês tem ideias maravilhosas. Por intermédio da professora Léa, da Lu, ela conseguiu na URGS um rato certinho. E esse rato foi para a escola e nós começamos a observar ele. Tinha um professor de técnicas
industriais, que fez, junto com os alunos, uma gaiola grande, confortável, que eu me preocupei também com a vidinha dele, porque se sentisse feliz ali dentro, né? E tinha brinquedinhos, tudo, e os alunos observavam o comportamento, como é que era o dia a dia dele, fazendo comparação para ter o entendimento por que a ratazana que estava ali na vila invadia casas, mordia o rostinho das crianças, orelhas, e que tipo de doenças eles poderiam transmitir. Enfim, no fim, foi crescendo tanto que foi uma loucura esse trabalho, porque se expandiu. Tu trabalhou física, química, biologia, movimento. Foi incrível o trabalho, a riqueza de trabalho que essa ratinha nos proporcionou. Só que a Maria Inês, quando era feriado, né, não tinha aula, ela levava a rata para casa dela, não deixa sozinha. Sim, nas férias iam comigo. É tudo uma coisa muito misturada, né? Não tem... A gente acha que gosta muito do que faz, né? É gratificante, os resultados. Cada resultado de uma pesquisa... Eu tenho agora uma orientanda que é professora de matemática, a Aline, que é alegre, alegre, está sempre abraçando, beijando. E ali todo dia tem um... Como é que chama esse recadinho aí no telefone celular? Torpedo. Um torpedo. Professora, apresentei o trabalho dos meus alunos em tal lugar. Um dia no Ceará, outro dia no Maranhão, outro dia no... É a menina de Osório? Aquela? É a menina de Osório. Mas é um entusiasmo. E os alunos dela, a gente propôs fazer uma rede do Facebook, né? Só da turma de alunos dela, para aprender matemática. Tu entra lá e diz assim... Como é bom aprender matemática, como é divertido. Os alunos de 13, 14, 15 anos. Eu digo, meu Deus, ainda vivi para ouvir isso. As crianças dizendo que é maravilhoso aprender matemática, quando todo mundo tem medo, não gosta, me atrapalhou minha vida estudar matemática.